Inês. Olha. Deixa estar que ela está quentinha ainda. Então, pessoal, bom dia. São 6h31, o Tiago vai trabalhar. E... Portanto, é isso, pessoal. Até já. Então, pessoal... Entretanto, já são 6h59, são 7, hoje é dia 11 de dezembro. O Tiago também foi-se agora embora. E pronto, e agora vou estar um bocadinho assim nas redes sociais até adormecer novamente, porque não preciso estar acordada a esta hora para nada. Um bocadinho para as redes sociais. Ontem ainda comi o chocolatinho do dia, antes de me deitar, antes de lavar os dentes. Não tinha comida aqui para o vídeo e não comi para o vídeo, mas pronto, não faz mal. O vídeo de ontem também já está no YouTube. E pronto, pessoal, vou descansar mais um bocadinho e depois mais logo volto. Até já. Hello, pessoal, outra vez, entretanto, já me levantei. E é meio-dia e 17. E sabe o que é que vou fazer? Abrir a prendinha de hoje. Para lá. Então, como puderam ver, a prenda de hoje é uma vela, assim, branquinha, que diz, por acaso, ela é o summer. Nós estamos no verão, mas não faz mal. Mas só para vos dizer que ela cheira muito bem a baunilha mesmo. Portanto, esta foi a prendinha de hoje. Bem, pessoal, entretanto, são neste momento 3h45. Eu não tenho como... Estive a tomar duche, estive lá o cabelo, que já estava por cima. Estava mesmo muito sujo, já o devia ter lavado ontem. Não tenho estado a fazer muitos vlogs, porque não estou muito bem. E até já pensei em acabar com o vlogmas, ainda não sei, mas não vou falar sobre isso agora, vamos mudar de assunto, vou-vos falar de outra coisa. Lembram-se de eu ter, é só para vocês não ficarem com a curiosidade aí em altas, porque eu na altura não contei só para não dar assim azar, vá, costuma-se dizer que dá azar contar assim a muita gente. Mas já vos posso contar, lembram-se quando eu fui no outro dia que saí cedo com o Tiago e à tarde fui a um sítio que até fui toda de preto e disse que ia com make-up artist. Foi basicamente uma entrevista de emprego para uma loja de maquilhagem, não vou dizer o nome, mas pronto, a entrevista até correu bem, mas não me chamaram, enviaram-me depois mensagem a dizer que, pronto, que já tinham fechado as candidaturas ou que foi. E... eu até fiquei feliz por um lado, porque essa empresa, o facto de eu ter YouTube, eu poderia falar de maquilhagem sim, mas só poderia falar daquela marca, não podia, imaginem, eu tenho uma base A, um lápis C e uma máscara D, e eu só podia falar da máscara D, que é da marca, não podia falar, só podia falar daquela marca, em específico no meu canal, não podia falar de outras marcas. E por um lado até foi bom não ser escolhida, porque isso ia ser muito chato aqui para o canal. Então pronto, tenho estado a falar com o Tiago, não sei se ele vem aqui hoje, se não. Mas pronto, é isso. Eu hoje não sei se vou vlogar muito, porque não estou muito bem. Mas nada que vocês tenham que se preocupar. E pronto, só para vos pôr a par do porquê de eu não estar a vlogar muito hoje. E pronto, é isso, pessoal. Por agora é tudo. Até já. Dashing through the snow in a one horse open sleigh, o'er the fields we go laughing all the way, bells on bobtail ring making spirits bright, what fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Oh, então, pessoal, entretanto, já chegou aqui o baby. Oi. E é neste momento 11 horas e 8 minutos. Como vocês puderam ver, eu estive a ver o Benfica, porque sim, eu sou benfiquista. E o vlog hoje está super curtinho, 5, 6 minutos, eu sei. Mas pronto, como vocês viram, eu não fiz assim nada especial, por isso é que ele ficou curtinho. Mas mesmo assim, eu espero que vocês tenham gostado.
E pronto. E tchau. Tchau. Até amanhã. Espero que tenham gostado, pessoal. Deixem-me o vosso gosto, comentário e subscrição. Beijinhos e até amanhã.